Fala pessoal, estamos aqui mais de bom. Dessa vez estou precisando para vocês uma nova gameplay que é de Warframe. E adivinha onde? No PS4, né? Eu tenho aqui um PS4 aqui meu, meu quarto aqui. Vim aqui trazer para vocês uma gameplay bem básica aqui, né? E eu vou testar aí a minha placa de vídeo aí, minha placa de captura. Beleza, bora vir aqui em Mercúrio. É o Warframe que tá grátis no PS4. Eu vou fazer uns vídeos aí de COD Goals. Eita porra, pera. Vou fazer aí um vídeo de COD Goals. COD Goals. Ghosts. Killzone. Assassin's Creed 4. Black Flag. E Battlefield 4, beleza? E Metal Gear Solid 4. 5, né? Se vocês preferirem também. Eu sou iniciante nesse jogo no PS4, beleza? Eu não vou falar muito, beleza, pessoal, no vídeo. Vou ficar um pouco mais quieto. Não sei. Sei lá, não sei. The Grineer have been harvesting a nearby planetoid for weapons-grade material. Locate and destroy their mining equipment. This research could have unimaginable repercussions. Be on your guard.
You're on the sensors now. You've been detected. The mining equipment is nearby. It must be destroyed to prevent the Grineer from developing energy weapons. Target found. Destroy it. Alarms reset. They do not suspect a thing. You are surrounded by Grineer Marines. Target found. Destroy it. You've been seen. Ready your weapon. Excellent work. You have managed to thwart potentially dangerous discoveries from being fully realized. For now. Do doendo. Ontem eu tava
Aí eu fui pegar os com essa mão aqui. E aí, eu fui pegar o. E sei lá porque eu cortei meu dedo. Bem essa partezinha aqui, ó.